Olá pessoal, agora estamos aqui no Teatro Municipal Matilde Isabel de Almeida Paiva, ao lado desse time aqui de peso aqui, ó, o nosso prefeito, a secretária de educação, a Adriana, que é da companhia de teatro, e a André, que é o braço direito lá também, né? Começa pelo prefeito. Prefeito, mais uma alegria, né? Mais um presente para as crianças, nessa semana que estamos começando, comemorando na Semana das Crianças, né? Que avaliação que o senhor está fazendo aí? Essa peça teatral aqui, produzida pela Adriana, né, professora Adriana Penac. Muito obrigado, Adriana, que tem um carinho especial com as crianças, as oficinas que eles fazem do teatro, que é a coisa mais importante para a gente, que eu volto a falar, o nosso governo é voltado para a parte social, principalmente a cultura, o lazer, o esporte. Agora, criançada, essa semana, tem muito que agradecer às crianças todas aqui, a nossa diretora Josi com a Andréia, que tem feito um grande trabalho pelas crianças aí. Eu já vi que vão fazer uma viagem sexta-feira agora para São Paulo, uma feira de ciências. Então é muito gratificante para a gente essa Semana das Crianças aí, ver a alegria, as crianças, nosso ensino, nosso lazer, nossa cultura indo cada vez melhor, que é a menina dos olhos de ouro da nossa gestão. Fala um pouco para a gente dessas atividades, né? E principalmente da manhã, que vocês vão fazer uma viagem muito interessante, né? Que vai ser levar as crianças para conhecer o quê? Então, essa semana nós proporcionamos para as crianças diversas atividades, né? As crianças da zona rural, elas vêm para a cidade para participar de todas as atividades. Elas estão concentradas no CEMEI Marinha Favila, os parques, mas fora isso, as crianças tiveram sessão cinema e esse belíssimo espetáculo aqui produzido, né? Pela professora Adriana,
que encantou aqui todos os presentes. Eu tenho que deixar aqui minha homenagem, né, pelo trabalho que ela faz, que é brilhante. E foi o que você disse, ver a carinha das crianças se emocionando com a entrada do lobo, com a entrada do chapéuzinho, é uma coisa que não tem preço, né? Isso é muito gratificante. Para encerrar a Semana da Criança, nós vamos levar os alunos do quinto ano no Sabina, que é um parque científico, onde os alunos que estão saindo da rede, eles vão ter a oportunidade de conhecer e entrar nesse universo da ciência mesmo, de constelação, de dinossauros. Então, eles vão se encantar. Vai ser um passeio riquíssimo. E como ano passado nós fizemos o passeio que foi para o zoológico, nós vamos encerrar, igual o ano passado, com um lanchinho de McDonald's e tudo que eles gostam. Você conseguiu agradar e encantar a criançada toda aí com essa peça que vocês tão bem prepararam, né, e apresentaram para nós aqui. Fala um pouquinho para a gente disso. Então, é um projeto, né, que é apoiado pela Educação e Cultura, chama-se Arte e Teatro por Toda a Parte. Nós já levamos essas apresentações para o asilo. Hoje estamos aqui com as crianças, né, do Esterfavila. Essa semana toda nós apresentamos... duas sessões, né? Isso, essas atividades para todas as escolas municipais. E nós pretendemos levar também para as comunidades, para os bairros rurais. Queremos apresentar outros tipos de peças também para outros públicos, não Você só crianças. Você vai levar a oficina para as escolas rurais, é isso? Exato, também. Pode isso também, Josi? Pode, bacaníssimo, né? Para as entidades assistenciais também, queremos estar levando, né? É uma oficina livre de teatro, é aberta a toda a população de Ouro Fino, não tem faixa etária, todos aqueles que querem... se expressar, falar algo através da arte, do teatro, estão convidados. Não paga, é público, né? Mantido Sim. pela Prefeitura Municipal de Ouro Fino, pela pasta da Cultura e Educação. Quantos anos faz que você está nessa vida, vai? 25 anos. Aí pra você ver que beleza, prefeito. André, e daí? O que você tem para falar para a gente aí? Vou dar uma palavrinha com a nossa... Nós estamos fechando, né, a semana com muito êxito, o que deixa a gente muito feliz, porque tudo que a gente planejou, né, Josi, a gente conseguiu executar. E mais uma vez, né, ver a alegria das crianças não tem preço. Esse era o nosso objetivo maior, não é, colega? Ver nossas crianças participando e tendo o prazer de experimentar coisas diferentes, né? E é isso aí. E como? E cada ano faremos melhor, se Deus quiser. Como é que você chama? Vitória. Então, ó, botou o chapéuzinho. Então, há quanto tempo você já está com a Adriana? Eu estou com a Adriana no teatro desde os meus 7 anos de idade. Vai fazer uns 8 anos que eu estou no teatro. Você então é uma apaixonada pelo teatro? Desde pequena, né? Eu sempre fui muito extrovertida. E aí eu acho que um método da minha mãe fazer eu descansar um pouco foi me colocando no teatro. E aí a Adriana sempre foi muito receptiva comigo no teatro. Eu sou muito grata pela Adri. Parabéns, porque você fez um trabalho bacana. Gostei. Nós gostamos da apresentação, né, prefeita? Ela foi muito bem de chapéuzinho vermelho. Nossa, emocionou demais. Até eu fiquei muito emocionado. Aí, parabéns tá pro grupo. Obrigada. De teatro, olha. Obrigada. Então, de parabéns mesmo, viu? A gente consegue esse trabalho bonito por causa da Adriana, que se dedica muito na cultura aqui, né? O teatro. A Adri sempre que apoia a gente nas ideias e tá sempre aqui com a gente. Você é uma apaixonada pela arte, então? Sou apaixonada pela arte. A prefeitura está preparando também uma festa para o Dia da Criança, né? Exatamente. No dia 12 nós vamos fazer o dia todo lá. Surpresa para as crianças, muito divertimento, muitas brincadeiras, um parque lá para a criançada toda, de Ouro Fino todinho, de todas as redes de ensino, municipal, estadual e... Escolas rurais também estão convidadas? Rurais, para todas as crianças, vamos estar lá no dia 12, lembrar que é dia de Nossa Senhora da Aparecida também, vamos rezar um pouquinho, né, agradecer a nossa padroeira do Brasil, juntamente com as crianças. Não tem coisa mais gratificante e maravilhosa para nós aqui orofinenses. Parabéns aí pelo Muito trabalho obrigado. Na educação. Parabéns para a população, parabéns para a nossa equipe da educação e tudo mais.